trabalho que nós desenvolvemos com a DePaul University foi muito importante porque nós pudemos ter uma possibilidade de mostrar outras perspectivas do ensino de literatura para os nossos alunos. Foi uma oportunidade de nós praticarmos tanto o inglês falado quanto o inglês escrito, inglês acadêmico, porque nós produzimos o um material escrito tanto na forma de slides quanto na forma de texto, né, para ser entregue como trabalho final da disciplina. The hardest part of this kind of shared teaching experience is coordinating schedules. It sounds simple, but coordinating the teaching schedules of two different faculty on two different academic year calendars is very hard. So once we figured out a time when we were both teaching a class that matched, it went quickly after that. So we determined that she was teaching a course on American literature, I was teaching a course in science fiction, and then we found enough overlap that we picked a few books for students to read in common. Nós criamos dois mecanismos para dialogarmos durante a disciplina. O primeiro foi um grupo no WhatsApp e o segundo foram documentos criados no Google Docs para criar arquivos em PDF e Word. E essa interação foi produtiva porque foi um momento para nós praticarmos a língua de forma simultânea com eles. Nós fizemos as interações, as discussões dos romances e depois programamos 2 dias para que os alunos pudessem fazer apresentações em conjunto sobre os romances. They worked together and presented live to both classes through a video conferencing software called Zoom that my university uses a lot. I'm not sure if it's common here yet, but Zoom is very convenient, and because it has easy screen sharing, we would just, start the slideshow, flip the screen essentially in virtual space, and then both classes could see the slideshow at the same time. I don't know, the basic plan of the class. Nós fizemos tudo em língua inglesa, porque é o nosso objetivo também, né? E os alunos foram expostos a esse trabalho em equipe com os nossos alunos, com os alunos da DePaul University em Chicago. To me, there are a couple different rewards. The first one is about being a faculty member, working with other faculty around the world when possible. It's good for our research, it's good for our teaching to hear about other ways of doing things, other methods, new technologies. So that's great, and I was very happy to work with Professor Fernandez. For students, the big benefit I see is making them more cosmopolitan and seeing their literature and their work in a more global perspective. My students are used to reading novels, only thinking of their own viewpoints within their classroom, usually with just American students. Um fato curioso que nós, alunos, podemos destacar da atividade como um todo é o fato de, durante a análise dos romances, alguns temas que nós aqui no Brasil não analisaríamos eram de extrema importância para os nossos colegas de grupo nos Estados Unidos. Por exemplo, aqui no Brasil, uma preocupação nossa foi a análise da questão da pós-modernidade nos romances. E esta não era uma preocupação inicial para os nossos colegas norte-americanos. Outra coisa importante a ressaltar é que o professor John tinha alunos de vários majors, como eles chamam lá, né? Tinha alunos de história, tinha alunos de segurança cibernética, tinha alunos de biologia, tinha alunos de inglês. Então tinha essa diversidade também, não eram só alunos de letras especificamente. Então isso também traz o enriquecimento. I have to say, I don't have a really good answer, except our class, the shared experience was all in English. So my students did not have to move as far out of their comfort zone as the students at UNESP. Students here in Brazil had to do more work, honestly, right? They were speaking in English, they were writing and working in English on the common projects. That's a little humbling for my students and for me. It's a good reminder that other people have to, work harder in an all-English environment than my native-speaking students in Chicago. É um projeto que consegue vincular aulas presenciais com aulas à distância, com uma interação simultânea, com possibilidades de nós realizarmos atividades com pessoas em qualquer lugar do mundo. The intellectual challenge is what's most important to me, and that's about gaining perspective on literature. Nós sabemos que há desafios globais,
que devem ser enfrentados. E, portanto, os nossos alunos serão expostos a isso, terão de discutir com outras pessoas, com outras culturas, em diferentes fusos horários, vão ter de negociar possibilidades, ideias, ações. Portanto, nós temos de preparar as futuras gerações para os desafios que estão por vir.